Are you listening? Damn. É cambada, canal clandestino channel. Cê é doido. Tem que molhar aqui agora, aqui. Sujei tudo. Tô todo cagado aí da lona, né? Tá um vento do caramba. Vou deixar conectado no trânsito aqui, vamos ver o que tem. Sai aqui, ó. Oito horas e uns quebrados, só o exato do clã. Clandestino e sai de longe, diretamente da terra da tia Beth. Terra da tia Beth. Nossa, agora eu suei, hein? Tá um frio. Tá frio lá fora e eu suando. Exprimi os botões aqui pra fechar essa lona, caramba. É doido. Olha eu pegando o cone ali, ó. Só a beiradinha dela, ó. Toque, toque, toque. Oh, é a viagem da Escócia. Até hoje tô agarrado aqui nesse. Só que eu já tô aqui embaixo, já na cidade de Milton Keynes. Descarreguei a madeira aí que eu carreguei lá em. Anne, na Escócia, né? Desci ontem, cheguei aqui ontem à tarde. Aí eu parei no ar. Numa área industrialzinha que tem aqui próximo aqui. E cá estamos. Deixa eu ver aqui agora aqui, porque aqui agora. Aqui tá mandando eu virar à direita. Mas eu não vim à direita. Vim pela esquerda. Deixa eu ver aqui. Como sempre, essas madeireiras, sempre nesses lugares. É, o navegador tá mandando eu seguir ali e virar à direita lá no fundo, lá. Mas não vou lá não, cara. Vou por aqui, ó. Ah.
Eu não vou pular não, seu moço. Ontem eu parei na área de serviço aí, tomei aquele banho legal. Que a gente já tava chegando na situação crítica. Aqui se for pegar com lona aqui, tem que estar tomando banho todo dia, porque senão não dá não. Ainda mais que esse tempo de bosta aqui. Sair das árvores aqui agora, senão eu quero a minha buzina lá. Parei lá em cima, abasteci, coloquei um tanque só, não enchi os dois, né? Já tô quase chegando na reserva de novo aqui. Acordei hoje de manhã com o William me ligando, né? Boa notícia pro senhor. O que que foi, cara? Pelo amor de Deus. Essas boas notícias suas aí. O pneu estourou. Estourou um pneu do trailer. Nós aproveitamos o semáforo. Eu já ligo a máquina de café. Deixa a máquina de café esquentando. Vai fazer o. Eu fiz ele hoje de manhã aqui, mas nem tive tempo de tomar. Né? Esfriou aqui já. Acabei de passar o café, o cara me liga falando que o pneu tinha estourado. Olha, os caras tá abrindo uma estrada aqui, cara. Aí sim. Aí aqui em cima aqui a gente para ali na próxima laybyzinha que tiver aí. Eu faço outro. Eu tenho 114 milhas aqui até em casa, não posso pegar outra carga hoje. Porque não tenho. Eu tenho que fazer um curso da polícia. É obrigatório fazer, né? Não posso. Não posso falhar. De volta e meia eles mandam essas comunicações aí que a gente tem que estar. Fazendo esses cursos sinceramente eu nem sei pra que é, né? Vou falar a verdade. Deve falar sobre leis, como... manter os caminhões ou alguma coisa que mudou aí, que a questão da União Europeia ou... A moça me ligou ontem lá. Eu já tinha feito dois desses aí. Aí ela me ligou ontem, não, essa semana. Semana passada, desculpa. O senhor tem que fazer o curso, acho que é o módulo 3. Os outros dois eu fiz lá na sede da sede não, ali na.
tipo uma... onde eles fazem inspeção nos caminhões, né, da polícia ali, fica ali próximo ali de casa. Eu mais uns quantos lá que tem empresa também, né? Então. Aí eu tenho que tocar pra casa pra... Aí dessa vez agora, como por causa do... do lockdown, né? Então não... A gente não pode ir lá no... onde tem que... onde fazem, né? De costume. Mas tem que fazer online, né? Eu já fiz dois, esse é o terceiro. O segundo era relacionado a acidentes, né? Pontos cegos, essa besteira toda, essa. Besteira não, né? Que não é besteira, né? Mas é, eu não sei. Eu não sei qual que. Por que eles batem na tecla da gente e não na. Aqui, ó. Que é o matador do Miss Diego, ó. Eu não sei porque que eles batem na tecla da gente, né? Porque... assim, hein? Tirar um pão daqui. Ó, esse aqui eu sou viciado, ó. Rapaz, esse aqui com coca é bom demais, né? O Miss Diego, a raiz, ela é feita aqui dentro. Agora nós temos um expressozinho, né? Ó o cheiro. Ah, credo. Desligou o inversor. Isso aí. Vou botar de volta pra cá. Vou desligar essa luzinha aqui que não serve mais. Achar um lugar aí pra jogar o lixo fora. Bagunça, minha bagunça tá sempre constando aí, né? Tirar essa jaqueta aqui, ó. Tô com calor. Bora. Chegar lá na empresa lá, abrir as portas lá atrás, ela tem que varrer esse reboque todinho, tá cheio de. Cheio de merda lá que. Onde os caras estavam carregando lá, tava. A madeireira lá, tudo sujo no chão, né? Aí vai tudo pra dentro do trailer. E dependendo do lugar que a gente for carregar, se ainda mais for Amazon, alguma coisa assim, eles não aceitam depois. O trailer tem que estar limpo, né? Chega lá no pátio lá, tem que varrer. Eu tava parado aqui, atrás da Suzuki. Ah, dormi atrás dessa fábrica aí. Ah! Sem açúcar, tô aprendendo a tomar café sem açúcar. Cortando o açúcar. Tô mantendo o Doritos, mas o açúcar eu tô cortando. Tem uns rap hipo aqui, mas... Ninguém tá vendo, né? Então... Mas eu tô cortando o açúcar. É o açúcar que deixa a gente gordo.
Tá pra você, Maritime? Vai passar um Marigaia. Tem que ir lá ligar na empresa pra abrir o account lá da. Pra ter assistência de pneu na estrada aí. Eu abri um, mas a empresa é lá do norte, né? Tem que abrir um aqui no sul aqui também. Porque aí quando estoura pneu eu fico quebrando minha cabeça aí pra achar a empresa pra ir lá trocar, né? E os caras arrancam o couro, né? O William furou o pneu esse tempo atrás, sempre com o William, né? Sempre o Volvo. Ele... Claro que tem nada a ver, né? Só brincando, né? Mas o que estourou agora foi o pneu do reboque, né? Foi o trailer que estourou, porque... Talvez até o peso da caixa, né? Não sei. Pesado pra caramba. Ele tinha furado um, né? Não estourou nem nada. Furou. Tinha um parafuso desse tamanho, assim, no pneu dele. E... Os caras cobraram 670 pra ir lá trocar a porra do pneu. Aí, Sgan. I'm motivated. Well done. I bet they turn the bars on the front axle and the rear axle. I bet they bend both of the bars. What bar? Where it exploded, it pushed them up. It pushed them inwards. But what bars? For the mud flap? On the mud flap, yeah. Oh, okay. The other two bars that are on the mud flap that's not there are still on the trailer. All I've done is I've tied them up out of the way onto the others. Alright. So the only thing I don't have is the actual plastic mud on. I'll just let you know the top bloke went. That's a shit tire. I went, no, it's a remold, isn't it? He went, yeah. Mm. That's why I went bang. Yeah, that one is not, it was. Yeah. I think he had a remote, but this rail is on higher. I will check with them because, no, I think if it's blow up, so they got to pay for that. Yeah. The tire, there was nothing left of it. I had nowhere to put it whatsoever. What about the rim? Huh? The rim's fine. Okay. All that's left of the tire was the bit in the middle where you put the rim on it, just that bit, and that was about it. The rest of it was gone. Oh. That's how much of a bang it went. Gotcha. He couldn't even get a number off of it. Nothing on it. A5 continuando aqui. A gente vinha carregar. A gente veio muito carregar. Acho que aqui embaixo aqui, ó. Leighton Buzzard. Eu nunca vim aqui não, mas. Os meninos que trabalham comigo já vem muito aqui, né? Eles falam que tem uma subida fodida aqui pra sair daqui de dentro. Acho que a empresa é aquela lá embaixo lá. Vai dar pra ver, mas. E a saída é essa daqui, ó. Onde vai virar esse caminhão calona aí agora? É aí mesmo. Eu acho que foi nessa lay-by aqui, ou nessa ou na de trás aqui, que esvaziaram o tanque de um caminhão nosso. Foi nessa daqui, ó.
foi do. Não, do Carlaia. Ah, acho que foi do Carlaia. Me ligou de manhã, você vai Henrique esvaziar o tanque. Puta que pariu. Roubaram o diesel todinho dele. Leighton Buzzard. Ou seja, não tem. Ou você paga o service aí pra ficar, ou é foda, né? Eu mesmo quando eu paro com essa lona aí de noite, e se tiver carregado com qualquer outra artiga aí, eu. Né, igual eu subi lá pra Escócia lá carregado com as caixas lá que eu não sei o que tinha dentro. Será que eu sei o que tinha dentro, né? Mas. Eu paguei um service lá em cima, lá, né, um truck stop. Bom pra caramba, né? Restaurante legal. Paguei baratinho, paguei acho que 15 pra dormir lá. Eles davam até o voucher pra fazer. Pra tomar banho e ter um breakfast, né? Nada de especial, né, que aqueles café da manhã deles aqui, mas já é alguma coisa, né? Considerando que a gente vai comer aí no, nessas biroscas aí, é um café, um breakfast deles aí, né, em torno de 3,50 a 6, 7, né? Dependendo do tanto de coisa que a pessoa quer. Então assim, se eles dão... Se eu quisesse molhar o cara, ele tinha molhado ele, né? E lugar lá é o parque vigiado, né? Tem câmera, tem tudo, né? Então assim, barato, né? Mesmo um parque daquelas condições lá aqui pra baixo aqui vai ser uns 25, 30, né? Essas merdas, esses serviços aí que. Só lixo, né? Lixo. Nega acorda com as lonas tudo cortado aí nessas bostas aí. Descobre aí 26, 27, 30. 30 conto, né? Pra parar aí nessas bodegas aí. Banheiro é tudo sujo. Lá pra cima é bom. Apesar que até nas estradas mesmo assim tem muito lugar pra parar. Né? Pra baixo não tem. Olha lá, mais um dia trabalhar de graça, né? Só pra pagar pneu. O caminhão da Slam parado aí tá riscando. Já deve estar vazio, obviamente, mas a Slam faz muita Amazônia. Né?
Os malas sabem disso aí, né? Faz esse bypass aqui. Já já ali a gente já pula em cima da M1. Ó, o cara já dirige com a luvinha azul, hein? Luvinha cirúrgica. Saidinha da M1. Aqui nas proximidades de Luton. Proximidades não, aqui é Luton, né? Rouba ali, tem bulbar e tudo mais, né? Tem invocadão. Vou deixar ele entrar aqui que a faixa dele tá. A faixa dele tá com X vermelho, né? Então ele não pode ficar lá. Da Escócia pro Pantanal Dave Benetense. Aí. Opa. Foi muito em cima ali do. Não quero quebrar meu retrovisor lá não, hein? Pessoal, eu vejo de vez em quando os comentários aí. Clandestino, mas essa porra não bate só aí pra secar essas lagoas, não? Mas aonde? Aonde? Essa bosta aí, ó. Deixa eu tirar meu cartão. Tirar o cartão, tudo. Vai lá pra casa, baixar os dados.
navegador. Corri em casa, tomar um banho. E pausa. Vamos lá atrás, lá ajeitar as coisas. Eu já deixo tudo organizado já pro pra quando eu sair de novo, né? Pra não ter que. Mas ali. Credo. Só a barrela. Voltar a cinta lá pro lugar dela. Deixar tudo aqui dentro. Já deixa arrumadinho ali já, porque depois quando for sair não fica igual doido aí arrumando as coisas, né? Já foi tudo. Catraca. Vamos varrer agora. Tirar essa. Vou pra carregar a mesma coisa, não. Não tem problema, né? Mas. Qualquer outro tipo de. De material. A empresa dá o grito na hora, né? Não, o trailer tá sujo.